Decoração da sala. Esse é o nosso tema do vídeo de hoje. E eu sou Ângela Cristina, a guria da Flor de Camomila, aqui do canal da Flor de Camomila. Gente, eu quero mostrar para vocês como as plantas, elas fazem total diferença na decoração de uma casa, deixando ela mais aconchegante e mais acolhedora. Então, se você gosta de decoração e também de muitas plantas, fica aqui comigo até o final, que eu vou mostrar essa sala aqui toda ela decorada com plantas. E já aproveita e já manda esse vídeo para outra pessoa se você gosta de decoração e de plantas assim como é. Era um sonho meu sempre ter uma casa, uma sala, né, onde pudesse reunir a família, onde pudesse reunir os amigos, né? Nasci e cresci no interior, então sempre tinha um fogo para a gente se esquentar. Aqui em casa coloquei uma lareira e hoje vou mostrar para vocês algumas coisas aqui da decoração aqui de casa, como as plantas elas ficaram fazendo parte da casa. Agora eu vou mostrar para vocês a decoração assim, ó. Coloquei as plantinhas lá para fora para tomar um banho de chuva, também tirei algumas coisas da decoração. Eu quero que vocês prestem bastante atenção nesse espaço aqui, ó. Para vocês verem como tá um espaço que parece que tá faltando alguma coisa, não tá aconchegante, não tá acolhedor, né? A não ser aqui que tem uma jiboia, gente, uma jiboia aqui dentro desse cesto, né? Lá o meu filodendro micans que eu não tiro e ali que eu não coloquei uma jiboia lá para fora, né? Então, parece que tá faltando alguma coisa aqui dentro de casa, parece que tá faltando aquela integração entre a natureza para dentro de casa. Gente, agora coloquei algumas plantinhas já, mas eu gostaria que vocês já fossem sentindo assim, ó, como o ambiente ele já vai mudando com o passar de colocar as plantinhas dentro de casa, né? Todas as plantinhas aqui, gente, são plantas aqui de casa que eu vou trazendo aqui para dentro, ó. Elas ficam aqui dentro, ó, olha aqui, estão todas cheias de aguinhas aqui, ó, que elas foram lá para fora tomar um banho de chuva hoje e agora elas vão voltar aqui para dentro. Mas vocês estão vendo já como o ambiente vai ganhando vida com as plantas, parece que vai preenchendo assim o espaço, né? Móveis, para falar a verdade, gente, nós temos o sofá, lá tem mais uma cadeira de vime, aqui temos a estante de vime, duas mesinhas de centro e aqui um banquinho para quando a gente entra para tirar os calçados, né? Tem algumas banquetas assim nos cantinhos para colocar algumas plantas em cima, né? Então, como vocês podem ver, não tem exagero de móveis, né? Mas sim bastante espaço para colocar plantas, que é o que eu queria. Antigamente, a minha casa ela era toda cheia de móveis. E aí, outro dia, alguém me perguntou assim: Ângela, queria uma solução para colocar mais plantas dentro de casa, para deixar a casa ainda mais verde. Olha, aqui em casa eu falei assim: aqui em casa eu tirei alguns móveis para deixar mais espaço para as plantas. Olha só como já ficou um espaço mais aconchegante e acolhedor com apenas algumas plantinhas em lugares estratégicos. E o espaço que antes era um espaço sem vida, já ganhou vida, né? Então, antes das plantas, ele não tinha nenhuma vida, parecia que faltava alguma coisa e agora já vai ficando acolhedor e aconchegante. Gente, uma das coisas que eu sempre gosto de falar para vocês é quando vocês perceberem, às vezes, na hora que vocês estão colocando as plantas dentro de casa, ai, não gostei dessa planta nesse lugar, mudem de lugar, porque assim vocês vão entender qual que lugar da casa de vocês que fica melhor, que fica mais bonito, que a planta cresce mais, que vai se desenvolver mais, se tem claridade para ela, né? Então, todas essas coisinhas são coisas que a gente precisa observar. Aqui dentro da minha casa, eu tenho cores neutras, né? Então, o sofá é clarinho, o tapete é de sisal, tem bastante cestarias, né? Tem bastante peneiras ali na parede também, né? Que nossa televisão aqui é toda ela de cestarias, né? Então,
Tem bastante mantas, tem madeira, né? Então são itens que compõem toda a decoração por si só, né? Então não é uma coisa assim vaga, meio que jogada assim. São vários itens de decoração colocados aqui dentro de casa, assim como as luminárias também, o que deixa o espaço mais aconchegante e acolhedor. Quem você está gostando, gente? Vocês estão gostando? Olha só que coisa mais linda que ficou essa costela de Adão aqui nesse espaço. Ficou maravilhoso. Vocês não acham? Gente, olha só isso, como a casa ficou diferente depois das plantas. Me conta aqui, gente. Vocês não acham que a casa parece ser outra? Que a casa ficou mais cheia de vida, ficou mais alegre. Parece que tem gente morando aqui agora, né? Então, agora que as plantinhas estão todas felizes, que eu coloquei elas para fora para tomar um banhozinho de chuva, trouxe elas para dentro aqui. Hoje vai dar bom gosto de sentar aqui com as gurias, né? Para poder assistir um filme, para poder tomar um chazinho, para a gente poder conversar, né? Então, essas coisas assim que deixam a gente mais alegre, mais feliz, e as plantas, elas têm a capacidade de mudar o ambiente da casa onde a gente vive, né? Então, olha só como todas essas plantas fizeram toda a diferença aqui nessa casa agora, do antes para agora. Ficou incrível, né? Nossa Senhora, eu adorei. Vou falar um pouquinho, então, as plantas, e eu quero que vocês vão comentando do que vocês mais gostaram, qual é a planta que vocês mais gostaram, né? Aqui tem essa escada que eu amo de paixão, gente, sou apaixonada por esse lugar aqui, assim, ó. Eu acho lindo demais essa visão aqui, assim, sobre a escada aqui. Então, eu acho que ficou muito bonito, né? Gente, olha só que coisa mais linda que ficou. Então, você usar também as luminárias, né, com luzes amarelas, né, o que deixa o ambiente, assim, mais acolhedor, né, mais quentinho, né, fica mais gostoso de estar aqui, né. E olha só como essa orquídea aqui, nessa cor aqui, assim, trouxe vida aqui para a mesa de centro, né. Aqui coloquei a peperoma melancia, uma orquídea, Amaranta cascavel, Amaranta cora, Roseopicta. Aqui coloquei a Amaranta grey star, Philodendron micans, Orbifolia. Aqui coloquei uma Vinca, a Monstera danzoni. Aqui coloquei a Ravenala, o Ficus, a Lírio da Paz, Jiboia branca, Philodendron micans, Pachyra aquática. Lá embaixo, Zamioculca. Aqui mais uma Jiboia, Ficus lirata. Aqui coloquei a Ficus altíssima, Pachyra. Olha só como ficou lindo, gente, aqui no espelho, aqui assim, coloquei um monte de jiboias aqui em cima, pendente, e olha só que lindo que fica essa imagem aqui no espelho cheio de plantas, gente, fica maravilhoso. Fica lindo demais, coloquei várias jiboias aqui, coloquei mais umas Zamioculca, né, Peperomia scandens, Samambaia ninho de passarinho, Samambaia azul, né, então olha só como ficou lindo demais essa decoração aqui. Sindapsis exóticas, jiboia neon, Monstera danzoni, né? E olha só como essa casa ficou linda, maravilhosa. Eu quero que vocês comentem, gente, aqui nos comentários, o que vocês mais gostaram e qual foi o que chamou mais atenção de vocês aqui na decoração da minha casa. Se vocês gostaram, já deixa o joinha. Se você gostou desse vídeo, gente, já deixa o like, que é muito importante aqui para Flor de Camomila, né? E se sintam inspirados aí para criar um ambiente lindo e aconchegante dentro da casa de vocês. E esse foi o nosso vídeo de hoje, onde as plantas mudaram a decoração da minha casa, né? Então ficou um ambiente muito mais aconchegante, mais acolhedor, trazendo vida para esse ambiente. Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Se você gostou desse vídeo, já deixa seu like. Se inscreva no canal da Flor de Camomila se você ainda não está inscrito. E se você gostou, comenta aqui embaixo o que você achou aqui dessa sala. Um grande beijo da guria da Flor de Camomila e um abraço do tamanho do Rio Grande do Sul. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, gente!